Uma das lendas mais conhecidas em todo o mundo, o lobisomem é um homem amaldiçoado com a licantropia, uma condição que transforma um ser humano em um ser violento que é metade homem e metade lobo. Essa criatura bestial sairia todas as noites de lua cheia em busca de vítimas para saciar sua fome ou simplesmente para tirar suas vidas. De onde surgiu a lenda do lobisomem? Estudiosos revelam que além da teria surgido no período da Grécia Antiga, os gregos diziam que o lobisomem era um antigo rei, chamado Licarão. Ele era cruel e teria sido punido por Zeus, o principal deus da mitologia grega. O tal rei assassinava todos os visitantes que se hospedavam em seu palácio. Então, Zeus, a fim de verificar a veracidade dos acontecimentos. Se disfarçou de viajante, uma vez recebido. O poderoso deus grego, percebeu que durante o jantar Licaão tentou servi-lo com carne humana. Furioso com sua atitude abominável, Zeus destruiu o palácio de Licaão e, como castigo, amaldiçoou, transformando o impedoso rei em um ser animal um lobo. E foi assim que surgiu o termo licantropia. A palavra faz alusão à maldição de Licaão, inclusive o lobisomem era chamado de licantropo na Grécia Antiga. Mas com o passar do tempo, a tal lenda teria se espalhado pelo mundo e ganhado uma série de variações. Por exemplo, os portugueses acreditavam que o lobisomem era um homem magro, com orelhas compridas, nariz avantajado, com garras enormes. O tal homem seria predestinado à maldição, pois era uma penitência por seus pecados cometidos. E uma outra versão seria de que, se um casal tivesse seis filhas e a sétima criança nascesse menino, ele então seria predestinado a ser um lobisomem presente no folclore brasileiro a lenda do lobisomem foi trazida pelos portugueses e acabou adquirindo elementos parecidos com a versão portuguesa mas ainda assim ganhou variações na versão brasileira o lobisomem seria o sétimo filho de sete filhos homens e caso tivessem um oitavo irmão ele também se transformaria na criatura ao se espalhar a lenda foi sendo modificada ainda mais outro exemplo bastante propagado foi a versão do interior Paulista eles acreditavam que o lobisomem vai dia casas à procura de crianças, em especial as que não eram batizadas. Independente da versão, a criatura bestial assombrava o imaginário de dezenas de pessoas, mas haveria alguma forma de deter tal monstro caso ele existisse? Sim, diziam que o lobisomem era vulnerável à bala de prata, ela teria que ser atirada na altura do coração. Tá, até aqui podemos concluir que são inúmeras versões, e que não temos comprovações reais de que o tal lobisomem exista. E que tudo isso não passa de histórias fantasiosas e sensacionalistas para colocar medo nas pessoas. Porém, há pessoas que juram de pés juntos que já viram um ser metade homem e metade lobo. Que loucura, mas... Peraí, a origem de seres híbridos é muito mais antiga do que parece, se voltarmos a séculos atrás, isso, lá na antiguidade, vamos poder observar, que de acordo com dados históricos, os antigos adoravam seres, que eles chamavam de deuses, e acreditavam que eles tinham a capacidade de se apropriarem da natureza e das características de certos animais, mas com o passar do tempo, essas crenças pagãs, teriam perdido uma vertente positiva e ganhado uma conotação negativa. Sendo vistas como figuras demoníacas. Será? Será que as lendas de hoje se conectam a essas figuras de alguma forma? Não saberemos. Ah, outra coisa, por que na lua cheia? Bom, a resposta para isso vai te surpreender. Foi feito um estudo que indica que na lua cheia coisas incomuns acontecem, e uma delas é que muitas pessoas ficam propensas a se tornarem agressivas, como se um lado mais agressivo e descontrolado viesse à tona, mas não é comprovado. Tudo isso não passa de teorias, suposições. O lobisomem é apenas uma lenda, um ser irreal. Mas, e se elas possuírem um fundo de verdade? E se nas noites de lua cheia criaturas bestiais, como o lobisomem, ficam nas madrugadas à espreita, observando o nosso mundo, se aproveitando da incredulidade das pessoas? Cruzes, tá amarrado, não saberemos. <laughs> curte, compartilha e se inscreva no canal. Um beijo e até a próxima.